Sob o céu de Salvador, onde as gotas de chuva caíam como o ritmo triste de um samba, havia uma mulher que sempre corria contra o tempo e o destino. Luciana Oliveira, a enfermeira de olhos que sorriem mesmo em meio à tempestade, nunca imaginou que uma noite chuvosa mudaria toda a sua vida. Quando a luz amarelada atravessou a janela do hospital, ela não sabia que o homem deitado no leito número 12 faria seu coração atravessar muitas estações de chuva até parar sob o sol da Bahia. E ali, entre ondas e lágrimas, o amor começaria com um contrato, mas cresceria como um samba sem fim. A chuva caía como fitas finas de seda, escorrendo pelos degraus escorregadios de pedra do Pelourinho. Salvador mergulhava em um cinza suave, onde o cheiro de sal do mar se misturava ao som dos sinos da igreja de São Francisco. Luciana Oliveira apertou o casaco branco já gasto nos ombros e correu morro acima, protegendo com uma mão a pasta de prontuários contra a chuva. Ela acabara de sair do plantão no Hospital São Rafael, uma longa noite com muitos choros, muitas dores sem nome. No bolso, o celular barato ainda mostrava a última mensagem: "Filha, estou bem, não se preocupe comigo." A mensagem vinha de Feira de Santana, onde sua mãe, Dona Celeste, estava em tratamento contra um câncer em fase terminal. Luciana sabia que bem era apenas a forma da mãe esconder a dor. Ela suspirou, observando a água correr pelos sulcos da rua, levando folhas, poeira e o cansaço de toda a cidade. Um som agudo de freio rompeu o silêncio da chuva. Um carro prateado de luxo derrapou na pista molhada, girou e bateu num poste de luz. Luciana se sobressaltou, largou os papéis e correu até o carro. A porta se abriu com um estalo. Uma fumaça leve subiu. Sob a luz amarelada tremeluzente, ela viu o rosto do homem jovem, bonito, mas pálido, com sangue escorrendo da testa. "Você está me ouvindo?" gritou ela, a voz trêmula de frio. O homem gemeu baixo, as pálpebras se moveram. Luciana colocou os dedos em seu pescoço, sentiu o pulso fraco, mas constante. "Respire fundo." "Eu sou enfermeira", disse rapidamente, puxando o cinto de segurança e tentando manter sua cabeça ereta. A chuva batia forte em suas costas, gelada, mas ela não parou. Quando a ambulância chegou, Luciana ainda segurava a mão dele, o sangue manchando o jaleco. Subiu com a equipe médica, sem saber por quê, talvez por instinto, talvez por aquele olhar breve, confuso e estranho. O Hospital São Rafael nunca dormia, mesmo quando o relógio marcava 2 da manhã. Luciana entrou na sala de emergência, onde a luz branca do neon pálido iluminava o rosto do homem. Ele estava imóvel, as mãos fortes agora frágeis sob o lençol. No prontuário recém-preenchido: Eduardo Vasconcelos, 33 anos, empresário, residente na Rua Atlântica, Salvador. Luciana balançou a cabeça. Vasconcelos, um sobrenome bem conhecido na Bahia. O grupo Vasconcelos possuía metade dos resorts do litoral norte. Rico, pensou ela. Nunca sabe como é fria a chuva no Pelourinho. O médico-chefe voltou-se para ela. "Luciana, ele só tem ferimentos leves. Fique de observação por algumas horas e depois o transfira para o quarto de recuperação." "Sim, doutor." Ela ficou, limpando o sangue seco da testa dele. Do lado de fora, a chuva continuava caindo. No reflexo da janela, ela viu a si mesma uma mulher de cabelo molhado, olheiras profundas, jaleco manchado de sangue. Cansada, mas incapaz de parar. Um suspiro leve. Eduardo abriu os olhos. Os olhos castanhos, profundos como café escuro, vagavam confusos. "Onde eu estou?" "No Hospital São Rafael", respondeu ela, a voz suave, mas firme. "Você sofreu um acidente, mas está bem agora." Ele piscou, tentando se lembrar. "Quem me salvou?" "Não importa", disse Luciana, cortando. "O importante é que você está vivo." Eduardo a olhou por mais tempo do que o necessário. Sob a luz fria, as gotas de chuva ainda presas em seus cabelos brilhavam como vidro. Havia algo em seu olhar que fez Luciana desviar o rosto, como se temesse ser lida por inteiro. "Obrigado", murmurou ele. Luciana não respondeu. Apenas verificou o soro e saiu,
deixando-o sozinho entre o som dos batimentos das máquinas e a chuva distante no pátio. A noite era longa. Luciana sentou-se no corredor, as mãos entrelaçadas. O ponteiro dos minutos se arrastava. Ela pensou no custo dos remédios, nas contas do hospital da mãe, nas dívidas não pagas. Em sua mente uma voz sussurrou: "Quanto custa a paz?" A porta do quarto de recuperação se abriu. Eduardo acordara de novo, o olhar ainda cansado, mas curioso. "Como você se chama?" "Luciana." "Luciana", repetiu ele, como provando o nome. "Eu te devo a vida. Não diga isso. Só fiz meu trabalho." "E fez muito bem." "Oh." Luciana abaixou a cabeça. Lá fora, a chuva diminuía, substituída por um samba lento que ecoava de um bar próximo uma melodia morna e sensual, como o sussurro de uma cidade que nunca dorme. Eduardo olhou para a janela e murmurou: "A chuva aqui tem outro cheiro." Luciana sorriu levemente. "A chuva na Bahia sempre tem cheiro de vida real, senhor." Aquela frase, ninguém imaginaria, os acompanharia pelo resto da vida. O amanhecer em Salvador chegou devagar, como se o sol hesitasse diante da chuva teimosa. A primeira luz atravessou o véu de névoa e entrou pela janela do quarto, iluminando o rosto de Luciana. Ela dormia encostada na mão, sobre uma cadeira plástica, o prontuário ainda aberto. O plantão da noite fora longo, e depois do acidente de Eduardo, ela não tivera forças para voltar para casa. Um leve som de passos a despertou. Eduardo estava sentado, franzindo o rosto ao tentar mover o ombro. Vestia o pijama do hospital, mas ainda exalava a confiança e o orgulho de quem nasceu para mandar. "Você ainda está aqui?" perguntou, a voz rouca. "Preciso garantir que não vai arrancar o soro e desmaiar no corredor", respondeu Luciana, sem levantar os olhos. "Você sempre fala assim com seus pacientes?" "Apenas com os que acham que são imortais." Eduardo riu um riso breve, surpreso e divertido. Não estava acostumado a ser respondido assim. Em seu mundo, todos se curvavam, todos escolhiam as palavras certas. Mas aquela mulher, tinha o olhar de quem não teme perder nada. Luciana anotou algumas observações e se levantou. "O médico virá em alguns minutos. Se não estiver tonto, pode receber alta ainda hoje." Ele assentiu, mas antes que ela saísse, sua voz a deteve. "Luciana, você é sempre tão fria assim?" Ela parou. "Não, só quando estou cansada." E saiu, deixando atrás de si o cheiro de sabão do hospital e o som suave dos passos molhados. Eduardo a acompanhou com o olhar pela primeira vez em anos, sem pensar em projetos, números ou contratos, mas em uma mulher de olhos que nunca se abaixavam. Naquela tarde, quando Eduardo terminou os trâmites de alta, a chuva voltou. A chuva de Salvador não era forte, apenas persistente e intensa, como o som distante de um samba. Ele ficou sob o beiral, observando as gotas caírem sobre os degraus antigos. Luciana passou, segurando uma pasta de prontuários. Ele se aproximou, bloqueando o caminho. "Obrigado, Luciana. Se não fosse por você, eu talvez." "Não há necessidade. Você só teve um leve desmaio. Mesmo assim, quero saber como conseguiu manter a calma em meio àquele caos." Ela o encarou, o canto da boca desenhando um sorriso meio irônico, meio triste. "Aqui, se não mantivermos a calma, não sobrevivemos. Você devia tentar." Eduardo não entendeu tudo, mas sentiu que havia algo profundo em suas palavras, algo que o dinheiro não compra, nem se aprende. "Onde você mora?" perguntou, apenas para prolongar a conversa. "No Pelourinho." Ele arqueou a sobrancelha. "Aquele bairro antigo? Dizem que é perigoso." "O perigo é só para quem não sabe abaixar a cabeça quando chove", respondeu Luciana, e se afastou. Ele ficou parado, observando o vulto dela sumir na chuva. Do outro lado da rua, o som dos tambores de samba cresceu, misturado às risadas das crianças brincando sob os beirais. Eduardo enfiou as mãos no bolso, sentiu o celular vibrar. Uma mensagem do advogado da família. "Senhor Vasconcelos, o senhor João está aguardando. Precisamos discutir as condições da herança." Ele respirou fundo, a chuva escorrendo pelo colarinho. Condições, 2 sílabas como lâminas.
Sabia que perderia tudo se não as cumprisse. Mas ao fechar os olhos, a primeira imagem não foi do escritório, nem da mansão à beira-mar, e sim o rosto de Luciana sob a luz fria do hospital, os olhos quentes como a chuva da Bahia. Naquela noite, Luciana chegou à pequena pensão no alto do Pelourinho. O quarto mal comportava uma cama, uma mesa e uma janela voltada para o beco cheio de música. A chuva havia parado, mas o ar ainda estava úmido, cheirando a pimenta, madeira e vida. Ela pendurou o casaco, ligou o ventilador e sentou-se à janela. Lá embaixo, algumas crianças tocavam tambor, o samba misturava-se ao pregão dos vendedores. Luciana sorriu. Para ela, aquele era o embalo da cidade barulhento, mas verdadeiro. Pegou o telefone e ligou para a Dona Celeste. A voz da mãe, fraca, mas terna. Luciana, você trabalhou demais de novo, não foi? Não, mãe. Só estou um pouco cansada. Está chovendo aí em Feira? Chuva leve, minha filha. Bahia sempre tem chuva. Laura. Luciana ficou em silêncio. Sabia que a mãe escondia as dores. Uma gota escorreu por seu cabelo. Não sabia se era chuva ou lágrima. Em algum lugar da cidade, um homem também olhava a chuva cair. Eduardo Vasconcelos, que acabara de receber o ultimato. Se não se casasse em 30 dias, perderia todas as ações do Grupo Vasconcelos. Recostou-se na poltrona, fitando a janela cara onde a chuva batia e descia como cordas de violão. No som da chuva, ouviu algo inesperado, o eco do riso da enfermeira pobre. Eduardo levou a taça de vinho aos lábios, o olhar distante. As palavras dela de manhã ecoaram. Você devia tentar viver de verdade. E pela primeira vez na vida pensou, e se eu tentar mesmo? No plantão da noite seguinte, Luciana acabara de sair da emergência quando o telefone tocou. Número desconhecido. Alô, Luciana Oliveira? Sim, aqui é Eduardo Vasconcelos. Ela franziu a testa, mas antes que respondesse, ele continuou. Tenho uma proposta. Uma proposta que pode ajudar você a pagar o tratamento da sua mãe e me ajudar a manter minha empresa. Luciana ficou em silêncio. Do outro lado da janela, a chuva voltava a bater no vidro. Tiga, case comigo. Em 30 dias. Pago 50 mil reais. Silêncio. Apenas o som de um samba fora de compasso do lado de fora, depois cessando. Luciana sorriu, mas sua voz saiu afiada como lâmina. Senhor Vasconcelos, sou enfermeira, não prostituta. Não é isso. Só preciso de um contrato, sem sentimentos. Sentimentos? Ela riu, com dor. Você acha que isso pode ter assinatura e carimbo? Pode, respondeu ele, a voz grave. Se os dois estiverem desesperados o suficiente. Luciana apertou o telefone, observando a chuva escorrendo inclinada pelo vidro. Algo se quebrou dentro dela não pelas palavras, mas porque sabia que ele tinha razão. Está bem, disse devagar. Eu me caso com você. E completou. Fria como a chuva noturna da Bahia, mas pelas minhas regras. Do lado de fora, um trovão ribombou sobre a Baía de Todos os Santos, despertando a cidade. No pequeno quarto iluminado por uma luz amarela suave, Luciana pousou o telefone, os olhos refletindo uma chama estranha de medo e decisão. Enquanto isso, Eduardo, do outro lado da cidade, sorriu levemente. Não sabia por que a voz dela fazia seu coração bater tão rápido. A chuva da Bahia continuava caindo, lavando a poeira das mentiras, anunciando o começo de uma provação que nenhum dos dois poderia imaginar. Naquele dia, chovia em Salvador desde o meio-dia. O céu, espesso e cinzento como fumaça, pesava sobre a Baía de Todos os Santos, onde as ondas rugiam contra a costa, trazendo o cheiro de peixe, de sal e de uma tristeza, sem nome, o peso silencioso de quem apenas tenta sobreviver. Luciana Oliveira estava sentada na pequena sala de descanso do Hospital São Rafael, segurando uma xícara de café frio, os olhos fixos na tela do celular. Do outro lado da linha, a voz do homem soava constante, calma, calma demais, daquelas que irritam, porque vem com a certeza de quem está acostumado a ser obedecido. Preciso de uma esposa legalmente casada por 30 dias, disse Eduardo.
Apenas no papel. Você receberá 50.000 reais. Luciana permaneceu em silêncio. Lá fora, a chuva batia no vidro em ritmo marcado, como se contasse os segundos de sua contenção. Você acha que posso vender meu nome assim tão fácil? Não. Acho que você está desesperada, respondeu ele sem rodeios. E você? Também estou. A voz dele não era alta, mas havia uma sinceridade crua ali, algo que a fez hesitar. Um empresário rico, herdeiro de uma família poderosa, falando com o tom de quem tocou o fundo do poço. Ela soltou uma risada breve. Você não sabe o que é desespero, Sr. Vasconcelos. Pode me testar. Luciana recostou-se na cadeira e fechou os olhos. A imagem da mãe deitada no leito, o rosto magro até restarem apenas os olhos doces, veio nítida à mente. Respirou fundo. Você quer um casamento de verdade? Com registro, assinatura e tudo? Exato. Meu advogado cuidará de tudo. E depois de 30 dias, nos divorciamos. Transferirei o dinheiro para sua conta. Um vento forte fez a janela tremer. Luciana abriu os olhos e olhou a cortina de chuva. Sem intimidade, sem vínculo, naturalmente. E eu defino as regras. Estou ouvindo. Oh, ela falou devagar, cada palavra cortando o ar. Você vai viver como eu vivo. Sem cartão de crédito, sem motorista, sem cobertura luxuosa. Vai comer, dormir e andar como um morador comum do Pelourinho. Se aguentar, temos um acordo. Silêncio do outro lado. Depois a voz dele, grave. Você fala como se quisesse me ensinar a viver. Não. Quero ver se você sabe viver. Uma risada curta atravessou a linha. Está bem, aceito. Tem certeza? Mais do que nunca. Luciana desligou. O quarto mergulhou em silêncio, só o som da chuva batendo no telhado de zinco. Ela levantou-se, caminhou até o corredor, onde a luz amarela refletia no chão molhado. Tudo pareceu distante, como se acabasse de assinar um contrato com o próprio destino. Na manhã seguinte, Eduardo encarava o espelho de seu apartamento luxuoso de frente para o mar da Barra. Camisa branca, gravata alinhada, mas o olhar perdido. Quase não dormira. A voz rouca e firme de Luciana ainda ecoava em sua cabeça. Pensou no avô, João Vasconcelos, que o criara depois do acidente de avião que matara seus pais. Um homem severo até a crueldade, mas, para Eduardo, uma muralha intransponível. A herança da família Vasconcelos só pertence a quem souber construir uma família. A frase sempre o fizera rir até que o advogado lhe lembrou da cláusula do testamento. Casar-se antes dos 35 anos, ou perder o direito à herança para o conselho administrativo. Faltavam 30 dias. Eduardo pegou o telefone. Carlos, cancele todas as reuniões de hoje. Tenho um assunto pessoal. Sim, senhor. Ele saiu à varanda. A chuva fina parecia névoa. Do outro lado da cidade, o Pelourinho se erguia colorido, borrado pelo tempo e pela miséria. Sempre o observara de longe, através de janelas à prova de balas. Hoje, iria até lá. Luciana acordou cedo. O pequeno quarto cheirava a café. Prendeu o cabelo, vestiu a capa de chuva gasta, os sapatos puídos. No espelho, o rosto abatido escondia um brilho novo nos olhos. Uma batida à porta. Ao abrir, encontrou Eduardo Vasconcelos, encharcado, segurando uma mala de couro. Bom dia, disse ele, o hálito misturando chuva e perfume caro. Vim começar meu treinamento de sobrevivência. Luciana ficou imóvel. Você me seguiu até aqui? Temos um acordo. Quero começar logo. Já deixou seus luxos para trás? Ainda não. Mas você pode me ajudar com isso. Ela deu um sorriso irônico. Tem certeza de que aguenta este quarto? Eduardo olhou em volta. Paredes úmidas, teto rachado, um ventilador barulhento e uma cama de solteiro. Já estive em lugares piores. Sério? Não propriamente. A resposta a desconcertou por um segundo. Ela virou-se e apontou. Aquela cadeira é sua cama. O banheiro fica no fim do corredor. Água fria, sem Wi-Fi. Vou trabalhar no turno da tarde, então se vire. Eduardo largou a mala e sentou-se. Um sorriso discreto no rosto.
Você fala como se estivesse me testando. Não testo ninguém. Só quero que saiba, este é o mundo real. Ela vestiu a capa e saiu, deixando-o sozinho no quarto vazio, onde o som da chuva e do samba se misturavam em uma melodia estranha. Eduardo olhou em volta, e em seus olhos já não havia arrogância, apenas curiosidade. Lá fora, Salvador despertava ao som dos tambores e do cheiro de pão de queijo saindo do forno. E em meio a esse ritmo caótico, um homem rico começava a aprender a ouvir o próprio coração. Ao meio-dia, Eduardo desceu a rua, seguindo as instruções de Luciana para comprar comida. Entrou num beco colorido, onde os vendedores gritavam: acarajé, vatapá, café quente. O cheiro de azeite, cebola e camarão seco o atordoou. Uma velha negra sorriu, oferecendo-lhe um bolinho dourado. Primeira vez, moço? Sim, respondeu, desajeitado. Então, morde com fé. Ela riu e piscou. Eduardo mordeu. A pimenta o fez lacrimejar, e as crianças ao redor explodiram em risadas. Ele riu junto pela primeira vez em anos, sem ser por convenção, mas porque se sentia realmente vivo. Quando voltou, Luciana estava em casa, ainda com o estetoscópio no pescoço. Olhou para ele molhado, descabelado, com um saco de comida encharcado nas mãos. Onde você se meteu? Parece que mergulhou na Baía de Todos os Santos. Fui aprender a viver, respondeu, sorrindo com sinceridade. Luciana parou, surpresa. Pela primeira vez, o olhar dele não vinha de cima, vinha de alguém tentando tocar o chão. A chuva caía lá fora, o samba soava distante, sinuoso como o sopro da cidade. Salvador ainda úmida, mas dentro deles algo começava a acender pequeno, mas quente o bastante para aquecer o quarto mofado. A tarde arrastou-se pesada, como se a própria cidade os testasse. Luciana trabalhava sobre os prontuários, espiando o céu avermelhado pelo entardecer. A chuva persistia leve, refletindo no asfalto molhado. Um leve toque à porta. Entrez. Eduardo apareceu com uma sacola pequena. Vestia camiseta branca e calças simples, as mesmas que ela comprara no mercado no dia anterior, ainda cheirando a sabão barato e maresia. Achei que você precisasse comer algo, disse, colocando a sacola sobre a mesa. Luciana arregalou os olhos. Dentro havia um pote de moqueca de peixe, com arroz branco. Você cozinhou isso? Não, respondeu honestamente. Uma senhora do mercado me ensinou a escolher o peixe. Paguei, e ela cozinhou. Luciana riu. Isso não é cozinhar, senhor Vasconcelos. Então amanhã eu tento cozinhar. Sentou-se à frente dela, os cotovelos apoiados na mesa, num conforto inédito. O silêncio se estendeu. Luciana o observava, cansada, mas menos defensiva. Você realmente não se arrepende desse acordo? Ainda não. E você? Ela respirou fundo, desviando o olhar. Espero só não estar sendo tola. Eduardo ficou quieto. A chuva sussurrava lá fora. Sua voz baixou. Luciana, por que escolheu ser enfermeira? Porque é o único jeito que conheço de me sentir útil. E eu... Ele hesitou. Achei que era útil por dar emprego a milhares de pessoas, até perceber que nunca entendi como elas viviam. Luciana o fitou, o olhar suavizado. Você vai entender, mas não em uma noite. Então ainda tenho 29. Ela riu baixo, um riso leve como gota d'água em folha de bananeira, tornando o quarto menos solitário. A noite caiu. O samba distante deu lugar ao som grave dos tambores de um ritual de candomblé. Luciana sentou-se à janela, observando o brilho amarelado refletir nas paredes úmidas, enquanto Eduardo se estendia na cadeira que ela chamava de cama. Está confortável? Mais duro que o chão de casa, mas aqui ao menos tem gente por perto. Você pode dormir na cama, eu fico na cadeira. Não. Aprendi que um homem não deixa uma mulher se sacrificar. Oh, e você costuma seguir o que te ensinam? Quase nunca, riu ele. Mas desta vez sim. Os dois riram, o som misturando-se aos tambores. Um instante de silêncio. Luciana olhou a chuva. Sabe, os baianos acreditam que a chuva traz a bênção de Iansã, a deusa dos ventos e do fogo. Dizem que quando chove, as almas estão sendo purificadas. Eduardo virou-se,
encarando o teto. Acha que eu posso ser purificado? Talvez, se realmente quiser. As palavras saíram suaves, mas ecoaram nele como uma promessa. Na manhã seguinte, o céu estava limpo. Salvador brilhava após a chuva. Os telhados vermelhos do Pelourinho secavam, e o cheiro de café se misturava ao som das crianças batucando o primeiro samba do dia. Luciana preparava-se para o trabalho, e Eduardo saiu decidido a procurar emprego, como ela dissera. Desceu até o mercado aos pés da colina, onde os vendedores de pele reluzente chamavam uns aos outros com gargalhadas. Um homem grande, de lenço vermelho na cabeça, o chamou. Procurando trabalho, moço bonito? Sim, respondeu Eduardo, meio sem jeito. O mercado de peixe São Joaquim precisa de ajudante. Das 6 da manhã às 4 da tarde. Aguenta o tranco? Eduardo olhou as mãos acostumadas apenas a canetas e taças e assentiu. Aguento. O homem deu uma gargalhada, batendo em seu ombro. Bom, amanhã às 6, rapaz. E sem frescura. Quando voltou à pensão, Luciana acabava de chegar do plantão noturno, o cabelo grudado de suor, os olhos marcados. Ela o olhou, camisa suja, rosto cansado, mas sorriso vivo. Onde você foi? Consegui um emprego, respondeu, mostrando o papel. Onde? No mercado de peixe São Joaquim. Começo amanhã. Luciana ficou parada, observando-o. E depois riu um riso verdadeiro. Sabe que aquele mercado fede e é barulhento, né? Sei, mas pelo menos é real. Ela assentiu, em silêncio, e pela primeira vez, o olhou com respeito. Naquela noite, enquanto ela dormia, Eduardo permaneceu acordado, olhando pela janela o reflexo da lua na rua molhada. O samba ainda soava distante, suave como a respiração da cidade. Lembrou-se das palavras dela. Se quiser se purificar, comece pela chuva. Sorriu. A chuva da Bahia tinha gosto de sal como lágrimas, mas ele a aceitava. No quarto ao lado, Luciana abriu os olhos. Ouviu o som leve dos passos dele. Sabia que algo realmente começara naquela noite. Não um contrato, não uma obrigação, mas uma transformação nele e nela. Ao amanhecer, quando o sol dourado se espalhou pelos telhados, Eduardo abriu a porta e saiu. O cheiro de sal e peixe o envolveu, e ele sorriu. Pela primeira vez na vida, sentia o coração leve. Luciana o observou pela janela. Sob o sol da manhã, o outrora poderoso Vasconcelos parecia um homem comum, simples, humano. Pensou então que talvez as loucuras mais impensadas fossem, na verdade, as decisões mais certas. E lá fora, Salvador despertava ao som do primeiro samba do dia, abençoando dois estranhos que estavam aprendendo a amar, começando por aprender a viver. A manhã em Salvador começava com o cheiro de café torrado, o pregão dos vendedores ambulantes e a luz do sol batendo nos telhados vermelhos ainda úmidos após a chuva da noite. O Pelourinho despertava em ritmo de samba. Tambores infantis ensaiando compassos, o barulho das carrocinhas descendo as ladeiras e, ao fundo, risadas misturadas ao cheiro da vida. Luciana Oliveira prendeu o cabelo e ajeitou o jaleco branco. Tinha acabado um plantão noturno no Hospital São Rafael, os olhos marcados de olheiras, mas o olhar firme, iluminado. Ao abrir a porta do quarto simples, viu Eduardo Vasconcelos já de pé, lutando com um fogareiro velho que soltava chiados. Bom dia, disse ele sorrindo, com o isqueiro na mão. Estou tentando fazer café. Tentando? Perguntou Luciana, aproximando-se. Você conseguiu queimar a panela inteira. Eduardo olhou para baixo, a panela estava mesmo preta, o cheiro de queimado dominando o quarto. Ele deu de ombros, meio envergonhado. Achei que fazer café não fosse tão difícil. O café da Bahia não é para quem tem pressa, respondeu ela, num tom levemente irônico. Pegou a panela, lavou, mediu a água e o açúcar. Você precisa aprender a ouvir a água ferver, quando ela cantar e não quando transbordar. Eduardo ficou observando. Havia precisão em cada movimento dela, rápida, eficiente, sem gestos desnecessários. Fazia tudo não para parecer forte, mas porque não tinha outra escolha.
Ele percebeu que a estava encarando por tempo demais. Luciana virou-se, entregando-lhe uma xícara fumegante. Aqui, prove. Ele deu um gole e fez careta. Amargo, como a vida. Ele riu, um riso mais sincero que os anteriores. E você se acostumou com esse gosto? Quando se acostumar, não vai querer outro. Eles se olharam, um instante de silêncio, apenas o samba distante vindo pela janela aberta. Depois do café, Luciana abriu um caderno velho, folheou algumas páginas. Escrevia algumas regras. Se ainda quiser manter o acordo, leia com atenção. Regras. Achei que já tínhamos um contrato. Este é o contrato de verdade, sem papel. Ela leu em voz alta. Primeiro, você viverá como eu vivo, sem dinheiro próprio, sem privilégios. Trabalhou, come. Não trabalhou, passa fome. Entendido? Segundo, vai ao mercado de peixe São Joaquim às 6 da manhã, sem se atrasar. Prometido. Terceiro, não traga o nome Vasconcelos para cá. No Pelourinho, você é Eduardo Oliveira, meu sobrenome. Meu marido, pelo menos no papel. Ele arqueou a sobrancelha. Oliveira? Sim. Aqui, você não é mais ninguém. Então você dita as regras e eu obedeço? Exatamente. Primeira vez na vida, talvez deva tentar esse papel. Eduardo sorriu. Vamos ver no que dá. Luciana fechou o caderno e o jogou sobre a mesa. E por último, não me toque, não me pergunte nada sobre mim, não se meta na minha vida. Somos apenas duas pessoas dividindo o mesmo teto. Ele ficou calado por alguns segundos antes de perguntar. Por quê? Porque sentimentos complicam tudo. Lei. A resposta ficou suspensa no ar, mais pesada que a chuva da noite anterior. Eduardo percebeu que o que ela temia não era ele, era a si mesma. À tarde, ele foi ao mercado de peixe São Joaquim, como prometido. O cheiro de sal e peixe tomou-lhe o ar. As ondas batiam no cais gasto, molhando o chão. Homens gritavam, riam, cortavam peixe sobre tábuas molhadas. Cadê o senhor Jorge? Perguntou Eduardo a um homem grande de lenço vermelho na cabeça. Sou eu. Ah, você é o rapaz do Pelourinho? Sim, Eduardo Oliveira. O homem riu alto e estendeu a mão. Nome bonito. Pegue essa faca, corte o peixe, rápido. Não tenha medo do sangue, ele gruda nas mãos, não na alma. Eduardo pegou a faca e tentou imitar os outros. Em poucos minutos, cortou o dedo. O senhor Jorge gargalhou. Ótimo. No primeiro dia, todo mundo sangra. A questão é se volta amanhã. Eduardo olhou o ferimento pequeno, fez uma careta, mas não desistiu. A dor era estranha viva. A cada golpe de faca, o cheiro de sal misturava-se à algazarra, e o coração dele batia mais forte. No fim da tarde, Luciana chegou exausta do hospital. Surpresa ao vê-lo lavando as mãos na pia, o cheiro de peixe no ar. Você trabalhou mesmo? O dia todo. Ele ergueu as mãos vermelhas. Mas sobrevivi. E o que aprendeu? Que o trabalho nunca é só pelo dinheiro. É a forma de manter a dignidade. Luciana o fitou, surpresa. Não esperava que entendesse tão rápido. Nada mal, senhor Oliveira. Ele riu. Esse sobrenome soa bem. Ela pegou o antisséptico, aplicou nos cortes dele com cuidado. Cuidado para não infeccionar. Aqui, ferida pequena pode matar. Ele a observava fixamente. Você sempre se preocupa mais com os outros do que consigo mesma. Se eu não fizer, quem fará? E quem cuida de você? Luciana levantou o olhar. Por um instante, algo doce atravessou seus olhos antes de desaparecer. Não preciso que cuidem. Eu sei cuidar de mim. Ele assentiu, em silêncio. Lá fora, a chuva caía fina leve, tornando a cidade mais pura. Salvador sempre chovia assim, barulhenta à noite, suave ao amanhecer. Naquele quarto no alto do Pelourinho, dois estranhos começavam a aprender a viver, um a deixar o orgulho, o outro a acreditar de novo. E ambos, sem perceber, já se transformavam. A noite caiu sobre o Pelourinho como um véu azul-violeta. As luzes amarelas das janelas refletiam no chão molhado, misturadas ao som dos tambores lentos vindos de um bar na ladeira.
Salvador à noite era viva, pobre, livre e estranhamente terna. No pequeno quarto, Eduardo se recostava à parede, com o caderno de Luciana nas mãos. Ela o deixara sobre a mesa a capa gasta, as páginas cheias de letras firmes, contidas. Ele hesitou, depois abriu. A primeira linha, escrita à tinta preta, nos dias longos sem minha mãe, ainda preciso continuar vivendo. Abaixo, uma lista de despesas, valores modestos, remédio, luz, passagem de ônibus, cada item com a nota pago por hora em paz. Eduardo sentiu um nó na garganta. Olhou ao redor. Tudo velho, mas limpo, organizado. Ela vivia pela disciplina porque sem ela desabaria. A porta se abriu. Luciana entrou, os cabelos úmidos, o jaleco encharcado, o rosto cansado. Parou ao ver. Lu com o caderno. Você leu? Desculpa, é o Su. Não importa, interrompeu ela. Calma, mas firme. Não há nada ali que vale a pena ler. Só lembranças do quanto ainda devo à vida. Ela pendurou o jaleco, secou o cabelo e sentou-se à frente dele. O silêncio entre os dois era o de quem carrega fardos demais. No mercado disseram que você trabalhou bem, comentou, servindo água num copo de plástico. Provavelmente se surpreenderam por eu não ter fugido. Eles respeitaram isso. Eduardo riu amargo. Respeito. Nunca precisei disso. No meu mundo, as pessoas se curvam apenas ao poder. E agora? Agora quero me curvar diante de quem merece. A frase fez Luciana erguer os olhos. Procurava saber se ele falava sério. Lá fora, a chuva caía leve e no som da água, a cidade parecia escutar. Luz. Na manhã seguinte, saíram juntos. Eduardo seguiu para o mercado. Luciana para o hospital. A ladeira ainda molhada refletia o sol das primeiras horas. No meio do caminho, Eduardo parou diante de um muro azul descascado. Luciana, você já saiu de Salvador? Não. A Bahia é minha casa. Mesmo pobre, é o único lugar onde existo. E sonhos. Sonhos, aqui, eles custam mais caro que o aluguel. Ele não respondeu. Sorriu, triste. Pensou em quantos contratos milionários assinara e agora aprendia o valor de cada moeda suada. No hospital, Luciana teve um dia longo. Uma emergência de 4 horas. Uma mulher com hemorragia. Um bebê que parou de respirar e voltou a chorar. Ao sair no corredor, encostou-se na parede, fechou os olhos e ouviu a chuva fina do pátio. A mão tremia, mas dentro dela havia paz. Do outro lado da cidade, Eduardo trabalhou até o anoitecer. O senhor Jorge observou-o carregando caixas de peixe sem reclamar e disse, rindo, "Você consegue, Oliveira. Pode viver aqui com a gente." Eduardo sorriu, o suor misturado à chuva. "Só faço o que é certo." Não. Está aprendendo o que os ricos esquecem. Trabalhar é salvar a alma. A frase ecoou na cabeça dele no caminho de volta. Ao chegar à pensão, encontrou Luciana à janela, escrevendo no caderno. Ela levantou o olhar e sorriu, cansada, mas doce. "Voltou? Esquentei a sopa. Coma antes que esfrie." Eduardo se sentou à frente dela. Comeram em silêncio, apenas o som da chuva os cercando. Depois ela perguntou, "Você sente falta de casa?" "De casa?" Ele olhou em volta. "Acho que já estou em casa." Luciana hesitou. Não respondeu. No ar, o cheiro da sopa e da chuva misturavam-se o perfume frágil da paz, que podia se desfazer com um sopro. Mais tarde, Luciana, ainda acordada, ouvia o samba distante da praça. Eduardo estava deitado de costas, mas ela sabia que não dormia. Eduardo murmurou, "O quê? Se um dia eu não estiver mais aqui, você vai se lembrar de mim?" "Sim, porque você foi a primeira a me fazer viver de verdade." Luciana ficou em silêncio. Não sabia se devia sorrir ou chorar. A chuva voltou, sussurrante como uma canção de ninar. Entre o sal do ar e o brilho pálido da lua, duas almas solitárias se encontraram. Ainda não era amor, era compreensão. Mas, na Bahia, tudo começa com uma chuva. O amanhecer em Salvador se abria com sons familiares.
O canto das gaivotas sobre a baía de Todos os Santos, o arrastar de passos dos homens puxando os peixes dos barcos para o cais, e os tambores distantes de um samba que se misturavam ao cheiro de sal e de café fresco. A luz dourada atravessava a janela, tocando o rosto de Eduardo e o fazendo despertar. Sentou-se, o corpo inteiro dolorido. O dia anterior no mercado de peixe deixara-lhe as costas tensas, as mãos ardendo e os dedos impregnados com o cheiro salgado que não saía. Mas, ao olhar pela pequena janela e ver o pelourinho acordando sob a luz dourada, sentiu algo diferente, uma vitalidade crua, verdadeira. Luciana já estava de pé, sentada à mesa, com o cabelo preso e um lápis na mão, examinava um diagrama do corpo humano. Acordou? Perguntou sem erguer o olhar. Acordai. Hoje você madrugal. Plantão da manhã. Se eu não sair cedo, perco o ônibus. Eduardo sorriu de leve. Não entendo como você ainda consegue sorrir com esse ritmo de vida. Porque se eu não sorrir, choro. E aqui, chorar não paga a conta de luz. Oh! Ele a observou, o cabelo um pouco desalinhado, as mãos finas porém firmes, a voz levemente irônica, mas os olhos cheios de força. Ela não se parecia com nenhuma mulher que ele conhecera. Sem perfume, sem seda, sem sorrisos calculados, apenas a respiração de quem vive de verdade. Luciana, chamou ele. Você já pensou em deixar a Bahia? Ela hesitou. Ir para onde? Para onde quiser. São Paulo, Rio ou até outro país. Você não entende. Não é o mundo lá fora que me assusta. É não ter dinheiro para chegar até ele. Ele silenciou. A simplicidade direta da resposta o atingiu mais fundo que qualquer discurso. Depois que Luciana saiu, Eduardo se preparou para o turno da manhã no mercado de peixe de São Joaquim. Já sabia amarrar o pano na cabeça como os locais, arregaçar as calças e usar luvas velhas para não rasgar a pele. Ao chegar, o Sr. Jorge o esperava perto dos barcos. Oliveira, chegou na hora certa. Muito bem. Bom dia, seu Jorge. Bom dia. Hoje o peixe tá fresco. Deixe suas mãos trabalharem e seu coração ouvir o ritmo do mar. Eduardo riu. O coração ouvir o mar? Sim. Para viver na Bahia, tem que aprender a trabalhar com música na cabeça. Aqui tudo tem batida. O vento, as ondas, a chuva e até o trabalho. No começo achou que fosse piada, mas logo entendeu. Cada grito, cada golpe de faca, cada peixe lançado sobre a tábua tinha um compasso, um samba da vida, cansado, mas pulsante. No meio do cheiro de sal e do ruído, seu próprio coração entrou naquele ritmo. Ao meio-dia, Luciana passou pelo mercado. Vinha do hospital, o jaleco manchado de sangue seco. Viu Eduardo lavando peixe, o suor escorrendo pelo pescoço, e não conteve a surpresa. Ainda aqui? Ele levantou o rosto e sorriu. Ainda não fugi. Você trabalhou mesmo? Prova aqui. Mostrou as mãos inchadas, os dedos com pequenas bolhas. Ela balançou a cabeça, tirou do bolso um rolo de curativo. Dá aqui. Neuranfol. Não precisa. É só um arranhão. Dá a mão. O tom dela fez até o Sr. Jorge rir. Sim, senhora Oliveira, respondeu ele fingindo seriedade, o que a fez corar. Ela enrolou o curativo com cuidado, o cheiro de antisséptico misturando-se ao sal. Ele ficou quieto, sentindo o toque firme e leve das mãos dela. Você é assim tão gentil com seus pacientes? Não. Com eles sou pior. Então tive sorte. Ela levantou o olhar, cruzando os olhos dele. Um instante de silêncio. O som distante do samba, lento, compassado, preenchia o ar. Não me olhe assim, disse Luciana suavemente. Eu não pertenço ao seu mundo. Você se engana, respondeu ele num tom baixo. Eu não pertenço mais àquele mundo. Ela desviou o olhar, mas algo dentro dela se abrandou. À tarde, subiram juntos a ladeira de volta ao Pelourinho. O chão ainda escorregadio da chuva, as casas coloridas reluzindo sob o pôr do sol. Um grupo tocava samba na rua. Crianças corriam, mulheres riam alto. Eduardo parou no meio da subida, o suor misturando-se à luz dourada. Luciana, obrigado por me obrigar a viver assim. Obrigar? Ela sorriu. Fala como se eu tivesse te torturado.
Não. É que sinto que estou aprendendo a respirar de novo. Ela o olhou demoradamente. Sabia que os baianos acreditam que, se há tambor pela manhã, é sinal de que a vida continua? Então acho que estou vivo. Oh! Seguiram caminhando, o som dos tambores subindo pela colina, e por um instante pareciam dançar um samba invisível, o samba das manhãs. A noite desceu sobre a baía como um manto de veludo escuro. Nas pedras molhadas do Pelourinho, luzes amarelas desenhavam sombras de casais, vendedores e músicos que tocavam como se nunca cansassem. Luciana sentava à janela, observando a rua, a xícara de café frio nas mãos. Eduardo Quegutarde entrou com o cheiro do mar e do suor, a camisa úmida, o corpo cansado. Você se banhou em água salgada? Ela provocou. O cheiro de peixe gruda. Basta chegar perto que ele vem junto, respondeu cansado, mas contente. Pelo menos aprendeu que o suor do trabalhador demora mais para sair que o perfume caro. E é mais verdadeiro. Luciana sorriu, levantou-se, pegou uma panela de plástico, encheu d'água e colocou um punhado de sal. Vai querer jantar? Tenho escolha? Não. Aqui só tem arroz e feijão. Comeram frente a frente, sob a luz fraca da lâmpada. Eduardo mastigava devagar. Você já reparou, disse, que as pessoas daqui vivem a vida inteira sem descanso? Luciana pousou a colher. Elas não têm opção. E quando não há opção, a gente não se permite sonhar. E você? Eu já sonhei. Depois acordei. O silêncio caiu. Do lado de fora, o samba reverberava nas paredes como batimentos de coração. Eduardo apoiou os cotovelos na mesa, olhando-a sob a luz trêmula. Luciana, disse baixinho, sabe o que mais me assusta? O quê? Ter tudo, mas não saber o que fazer com isso. Nunca vivi, só existi. Ela o observou longamente. Nos olhos castanhos dele, pela primeira vez, não havia soberba, apenas a nudez de alguém aprendendo a sentir. Talvez, murmurou, você precise de um motivo para viver. Não para guardar fortuna, mas para guardar a alma. No dia seguinte, o sol rompeu após 3 dias de chuva. Eduardo chegou cedo ao mercado, carregando uma cesta de peixe maior que o habitual. O senhor Jorge, rindo, mostrou os dentes dourados. Agora sim, rapaz, trabalhando como baiano. Já ouve o samba aí dentro, não ouve? Eduardo assentiu, sentindo o coração bater no compasso das ondas, dos tambores e das vozes ao redor. Ao meio-dia, Luciana apareceu com uma marmita. Sentou-se no degrau e esperou o intervalo. Ele veio, molhado de suor, o sorriso aberto. Chegou na hora certa, disse ofegante. Ia sair para comer qualquer coisa. Então trouxe. Tá fria, mas é de verdade. O que é de verdade é sempre o melhor, respondeu, abrindo a marmita e inspirando fundo. Cheiro de Bahia. Luciana o observou comer. Você mudou, Eduardo. E você, Luciana, já confia em mim um pouco? Ainda não. Elle riu. Achei que diria un pouco. Ainda não tenho motivo. Levantou-se, limpando as mãos. Termina de comer e volta para o trabalho. Nada de fugir. Tá se preocupando comigo, é? Não. Só não quero que o senhor Jorge te demita e eu tenha que sustentar mais alguém. Eduardo riu, vendo-a se afastar sob o sol. Ela era uma mulher estranha, fria e terna, temível e irresistível. À noite, Luciana caminhou pela praia da Barra. O mar tranquilo refletia o céu enevoado, as ondas beijando a areia com suavidade. Gostava do mar, à noite parecia com ela, sereno por fora, tumultuado por dentro. Eduardo caminhava ao lado, em silêncio. Andavam devagar, deixando as ondas molharem os pés. Amanhã folgo, disse Luciana. Minha mãe queria que eu fosse para a feira visitá-la, mas ainda não tenho dinheiro. Deixa que eu ajudo. Não, já disse que não. Luciana, não é caridade. Só quero fazer algo certo. Você já fez o suficiente. Se ajudar mais, deixo de ser grata e passo a me sentir pequena. Ele se calou. Ela sempre mantinha uma distância, como se cada passo mais perto a obrigasse a se proteger. Você não confia em ninguém, não é? Perguntou ele, a voz suave como o vento. Já confiei. Até a vida provar que confiança não paga remédio. Pararam, olhando o mar escuro.
Ao longe, as luzes do porto piscavam sobre as ondas. Eduardo respirou fundo o ar salgado misturado ao cheiro de cachaça vindo de um bar. Luciana, disse devagar, talvez eu nunca entenda totalmente o seu mundo, mas quero ficar nele. Mesmo que por um tempo. Ela o olhou. O vento soprou entre eles. Você não aguentaria. Tenta-me testar. Uma gota de chuva caiu-lhe na testa. Luciana ergueu o rosto. O céu voltava a chorar chuva fina, quente, mansa. Não respondeu. Continuou andando, ele ao lado. Na praia baiana, o samba ecoava distante, entre chuva, ondas e batimentos. Cada tambor chamava pelo que ainda não ousavam dizer. Luciana parou, olhou-o nos olhos e murmurou. Eduardo, se quer ficar, aprenda a amar a Bahia primeiro. E se eu já amar, então a Bahia vai te amar de volta. Ela seguiu, deixando-o sob a chuva, com um sorriso misturado ao gosto do mar e das gotas mornas. No alto da colina, o som do samba subia nem rápido, nem lento o compasso exato de dois corações que, na chuva da Bahia, começavam enfim a se encontrar. A noite de Salvador brilhava como um samba embriagado de alegria. O Pelourinho estava enfeitado para a festa de São João. Bandeirinhas coloridas cruzavam as ladeiras, lanternas douradas pendiam sobre as portas e os tambores se misturavam às risadas de centenas de pessoas nas ruas. No ar, o cheiro de carne assando e da cachaça doce fazia a cidade pulsar no ritmo do próprio coração. Luciana raramente ia a festas. Mas, naquela noite, as colegas a convenceram. Vestia um simples vestido branco, os olhos reluzindo sob a luz das lanternas, o vento brincava em seu cabelo solto, e por um instante, ela parecia outra menos contida, mais viva. Quando saiu de casa, uma voz familiar chamou atrás dela. Vai sozinha? Eduardo estava no topo da ladeira, de jeans escuro e camisa de linho aberta no colarinho. Não havia mais o empresário rígido, apenas um homem com o olhar leve, livre. Você não tinha trabalho hoje. Seu Jorge me deu folga. Disse que eu precisava aprender mais sobre a cultura da Bahia. Oh, cultura, vai aprender bebendo? Se for você a professora, prometo ser um bom aluno. Luciana riu. Pela primeira vez, percebeu que ele sabia brincar. E juntos, entraram na multidão. Os tambores batiam em cadência vibrante. A multidão gritava enquanto a banda começava a tocar samba da bênção. Eduardo olhava ao redor, encantado. Rostos felizes apesar das roupas surradas, mãos calejadas se entrelaçando, olhos que brilhavam sob as luzes. Aquilo era a vida, uma vida que ele nunca entendera. Luciana, murmurou. Como é que essas pessoas conseguem sorrir assim, mesmo sendo pobres? Porque na Bahia, a gente não vive esperando ficar rico, vive para não esquecer que ainda sente. Sente amor, dor, cansaço, alegria. Se você não sente, só existe não vive. Ele a observou, o som da música crescendo. Quando ela girou no compasso do samba, o vento fez seu cabelo dançar. O suor brilhava em seu pescoço como cristal sob a luz. Ela parecia uma centelha viva no meio da noite. Você sabe dançar? Un pouco. Então me ensina. Luciana sorriu e estendeu a mão. A dele era quente e firme. A dela pequena, mas decidida. O ritmo os guiou um passo, 2 passos até se misturarem à multidão. Eduardo tropeçou, pisando em seu pé, e ela soltou um pequeno grito. Você é desastrado. Não esqueça. Ainda estou aprendendo a viver. Não a amar. Isso é bem mais difícil que dançar samba. Riram juntos. O riso se perdeu entre os tambores, o cheiro de chuva e o gosto doce da cachaça no ar. Depois de algumas músicas, afastaram-se da multidão e sentaram-se no parapeito, de frente para a Baía de Todos os Santos. O mar refletia a lua cheia. O vento trazia o perfume salgado e o cheiro de flores das colinas. Eduardo ofereceu-lhe um copo de água de coco. Ela aceitou e bebeu um gole. Sabe, disse, eu sempre sonhei estar aqui no meio da festa, ouvindo samba, olhando a lua, mas sozinha. Nunca imaginei que teria companhia. E agora? Agora tenho você. Mas vai embora.
Quando os 30 dias acabarem, voltará para o seu mundo. Ele ficou calado. O reflexo da lua tremia nas ondas. Luciana falou devagar. E se eu dissesse que não quero voltar? Não diga o que não pode cumprir. Mas estou dizendo a verdade. Ela o encarou. A luz da lua desenhava em seu rosto uma doçura triste. Verdade? Você viveu uma vida inteira de aparências. Como sabe o que é ser sincero? Eduardo apenas sorriu, sem se defender. Talvez eu esteja aprendendo. E foi você quem me ensinou. Luciana olhou para o mar. Não respondeu. Dentro dela, algo se abriu, algo bonito e assustador. O amor era como o mar da Bahia, belo e profundo, mas perigoso para quem não sabe nadar. Começou a chover leve. As primeiras gotas tocaram seus ombros. Eduardo tirou o casaco e colocou sobre os dela. Na Bahia, disse: dizem que a chuva sob a lua é bênção para os que estão apaixonados. Ela riu, os olhos marejando. Você não tem medo de dizer essa palavra? Qual? Amor. Não, só de não dizê-la. Um vento úmido passou, e ela o olhou, o brilho dos olhos se misturava à chuva prateada. Pela primeira vez, não encontrou palavras. Acima deles, a lua da Bahia pairava suave, como uma promessa não dita. Ficaram em silêncio, observando o mar. Eduardo virou o rosto. Luciana, e se eu dissesse que não quero que esses 30 dias acabem? O que faria então? Ficaria, mesmo que tivesse que pescar para o resto da vida. Luciana sorriu, mas o sorriso veio quebrado. Não diga isso sob a lua. Os baianos acreditam que ela ouve tudo e sabe quem mente. Você acha que estou mentindo? Acho que tenho medo de acreditar em você. Eduardo segurou sua mão, o calor atravessando a pele molhada. Então acredita só por esta noite. Ela não respondeu. Sentaram-se, ouvindo o samba que se afastava, até restarem apenas a chuva e o som do mar. A lua cheia banhava a Bahia, onde dois mundos distintos se tocavam não por promessas nem por riqueza, mas por um olhar e uma chuva partilhada, num samba lento. A festa de São João terminou devagar. Restaram o cheiro do carvão e o eco dos tambores. Luciana e Eduardo subiram a ladeira em silêncio. O chão escorregadio, a lua entre nuvens finas, nada foi dito, mas algo havia mudado. Um tipo de silêncio novo, não de distância, e sim de medo de estar perto demais. No quarto, Luciana acendeu a lâmpada fraca. O brilho amarelo delineou seu rosto entre o cansaço e o turbilhão. Eduardo entrou atrás dela, as gotas caindo dos cabelos. O pequeno cômodo parecia conter o ar do mar e da chuva. Está cansado? Ela perguntou. Não, só com medo. Do quê? De sentir demain. Isso não é ruim. Para mim é estranho. Eu sempre pensei, nunca senti. Ela o olhou. A luz tremulante mostrava um rosto sincero. Depois de um instante, murmurou. Deveria dormir. Emoção tira o sono. Eduardo sorriu. E você? Não vai sentir nada? Não tenho esse direito. Ela se virou, indo até a cama. Então ele falou atrás dela, devagar. Luciana, conheci muitas pessoas belas, inteligentes, perfeitas. Mas só com você me sinto humano. Ela parou. Os ombros tremeram. Não diga isso. Por quê? Porque não sei o que responder. O som da chuva voltou, compassado. Eduardo se aproximou. Parou atrás dela, tão perto que podia ouvir sua respiração. Luciana. Ela se virou. Seus olhos se encontraram sob a luz fraca. Nenhuma palavra, apenas o desejo de duas almas cansadas. Ele tocou seu rosto com leveza. Ela hesitou, mas não recuou. Não, sussurrou. Temos regras. As regras existem para serem quebradas quando o que sentimos é real. Um segundo depois, o espaço entre eles desapareceu. O beijo veio como chuva suave, sem pressa, misto de calor e entrega. Luciana tremeu. Lágrimas se misturaram à água da noite. Quando se separaram, ela recuou. A voz rouca. Não devia ter feito isso. Mas fez. E vai se arrepender. Não. Só me arrependeria se não fizesse. Ela apertou as mãos, virando o rosto. Você não entende, Eduardo. Eu não posso te amar. Por quê? Porque você vai embora.
Nossos mundos não se cruzam. Ele segurou suas mãos, firme. Então me deixa ficar. Até o dia em que você acreditar que eu não vou. Ela o olhou, o reflexo da lua em seus olhos. Fala como se soubesse o que quer. Pela primeira vez eu sei. Luciana sentou-se à beira da cama, escondendo o rosto. Tudo girava à chuva, o samba distante, o som da respiração dele ajoelhado diante dela. Ele pousou a mão em seu joelho e disse baixo: Luciana, não precisa acreditar em mim agora. Só me deixa ficar até você acreditar em si mesma. Ela o encarou. Você não vai aguentar a pobreza. Então me deixa ser pobre com você. Essas palavras a fizeram chorar. Não de fraqueza, mas de quem suportou demais. Eduardo a abraçou. Ficar assim bastava o silêncio dizendo o que a voz não ousava. Quando a madrugada clareou, Luciana abriu os olhos. O último traço de lua ainda estava na parede. Eduardo dormia na cadeira, a cabeça encostada, ainda com a roupa molhada. Ela o observou por um longo tempo. Dormindo, ele já não era o herdeiro orgulhoso, só um homem comum, exausto e tranquilo. Ela sorriu. Você é louco, sussurrou. Mas acho que eu também. Puxou o lençol e o cobriu. Lá fora, o amanhecer da Bahia tingia o quarto de laranja e ouro. Ao longe, o samba recomeçava o eco da noite ainda presente na pele, no coração e no olhar que ainda não ousava se chamar amor. Na manhã seguinte, quando Eduardo acordou, Luciana já tinha saído para o trabalho. Sobre a mesa, um bilhete. O café está na panela. Hoje faz sol. Não esqueça de pôr o lençol para secar. E se alguém perguntar, diga que é baiano. Aqui, baiano não teme a chuva nem o amor. Eduardo leu e sorriu. A luz do sol iluminava suas mãos que antes só assinavam contratos e agora cheiravam a sabão barato e tinham pequenas cicatrizes. Respirou fundo, olhando o céu azul profundo de Salvador. O samba da cidade voltava a tocar vibrante, vivo, no mesmo compasso do coração que, enfim, batia junto com o da Bahia. A manhã em Salvador trazia umidade e cheiro de sal. O céu seguia azul, mas Luciana sentia o peito pesado, como nuvem prestes à tempestade. Nos dias que se seguiram à noite de lua da Bahia, algo entre ela e Eduardo havia mudado. Menos palavras, mais olhares. Cada café da manhã compartilhado, cada vez que ele a esperava no ponto de ônibus, vinha com um misto de ternura e medo. No pequeno quarto, Eduardo preparava café. Movia-se com o cuidado de quem ainda aprendia o ritual. Esperava a água cantar, media o açúcar na ponta dos dedos. Quando Luciana saiu do banheiro, os cabelos ainda úmidos, ele lhe estendeu uma xícara. Bom dia, disse com um leve sorriso. Bom dia, respondeu ela. Está melhorando no café. Professora boa, aluno aprende rápido. O homem, não sou professora, mas me ensinou a viver. Luciana sorriu, mas o sorriso se desfez ao som do toque do celular. Ela olhou a tela. Dr. Rodrigues, chefe do Hospital São Rafael. Alô? Luciana, há um senhor aqui querendo falar com você. Disse chamar. João Vasconcelos. Alega ser parente do senhor Eduardo. A mão dela tremeu. O que diz? Está na recepção. Terno caro. Motorista esperando. Disse que precisa confirmar algumas informações sobre seu relacionamento com Eduardo. End of. Luciana desligou, o coração apertado. Virou-se para Eduardo, que guardava as xícaras sem perceber nada. Eduardo chamou a voz baixa. Sim? Seu avô se chama João, não é? Ele congelou, quase deixando a xícara cair. Luciana, por que está perguntando isso? Porque ele está no hospital. Quer falar comigo. O rosto dele empalideceu. Não pode ser. Como ele descobriu? Você devia me dizer. Eu ia fazer a mesma pergunta. O silêncio caiu pesado. O som distante de um samba da ladeira parecia dissonante, como prenúncio de algo ruim. Luciana cruzou os braços. Fale. Quem é você de verdade? E por que ele sabe de mim? Luciana, você prometeu não mentir. E não menti. Só omiti. Ele respirou fundo, a voz trêmula. João Vasconcelos é meu avô, o dono do grupo Vasconcelos.
Foi ele quem impôs a condição da herança que eu me casasse. Luciana sentiu o chão sumir. Você disse Grupo Vasconcelos, aquele que possui metade do litoral da Bahia? Luciana, me escuta. Escutar o quê? Que se passou por pobre para brincar de ser humano. Que tudo o que me disse sobre mudar era uma encenação. Não era. Eduardo deu um passo à frente, aflito. No começo, talvez. Mas depois, eu esqueci quem era. Com você, eu só fui. Eu. Ela recuou. E como seu avô sabe de mim? Não sei. Talvez o advogado. Talvez tenha mandado me vigiar. E agora ele quer me ver. O que vai fazer? Vous até ele. Vous resolver. Não, eu vou. Luciana, não. Meu avô pode ser cruel. Pensa que sou fraca? Ela o encarou firme. Você pode ter me escondido, mas não deixarei que outro fale por mim. Pegou o casaco e foi até a porta. Luciana, ao menos me deixa ir junto. Não precisa. Vivi a vida inteira sendo subestimada. Um homem poderoso a mais não vai me assustar. E saiu. O Hospital São Rafael reluzia sob o sol do meio-dia. Na recepção, João Vasconcelos esperava, impecável em seu terno cinza, apoiado numa bengala de prata. O olhar cortante escondia uma elegância calculada. Quando Luciana se aproximou, ele ergueu os olhos e sorriu um sorriso educado e frio. Céu Luciana Oliveira, certo? Sim, senhor. Sou João Vasconcelos, avô de Eduardo. Oisai. Ele assentiu, examinando-a da cabeça aos pés. Trabalha aqui, chefe de plantão noturno. Respeitável. Ovus Pauchado. Sabe por que estou aqui? Imagino que seja por seu neto. Exato. Ouvi dizer que ele se casou com você. Estranho, não recebi convite nem notícia de cerimônia. Não precisamos. Não precisam. Não temos nada a provar. Ele silenciou por um instante, depois esboçou um leve sorriso. É inteligente e teimosa, gosto disso. Não preciso que o senhor goste. Só quero saber por que se importa. O olhar dele gelou. Porque não acredito. Meu neto foi criado entre ouro e bajuladores, e de repente, casa-se com uma enfermeira pobre. Diga-me, não é natural duvidar? Luciana respirou fundo. Não tenho nada a esconder. Nos casamos. Ele mora comigo no Pelourinho. João riu brevemente. Pelourinho? Salvador nunca ensinou isso ao meu neto, mas parece que você ensinou. Se quer saber se é amor, pergunte a ele. Não preciso. Quero ouvir de você. Ama meu neto? A pergunta veio como um golpe. Luciana não esperava dizer-lo em voz alta, muito menos ali, diante daquele homem. Mas os olhos dele não deixavam espaço para fuga. Sim, respondeu firme. Eu o amo. Ele a fitou demoradamente, avaliando cada sílaba. Por fim, assentiu devagar. Muito bem. Então jantem comigo amanhã. Jantar? Sim. Quero conhecer melhor a mulher por quem meu neto abandonou o império da família. À noite, Luciana voltou para casa. Eduardo a esperava, ansioso. O que ele disse? Que quer jantar conosco? Eduardo empalideceu. Luciana, não vá. Ele é implacável. Tu. Eduardo, não temo seu avô. Só temo que você ainda esconda algo de mim. Não estou escondendo nada. Então amanhã iremos juntos. Mas, se eu descobrir mais uma mentira, vou embora. Para sempre. Ele segurou suas mãos, desesperado. Não há mais segredos, eu juro. Então se prepare. Amanhã, entraremos no seu mundo juntos. Do lado de fora, a chuva começava a cair, suave, marcando o telhado como um samba lento. Salvador dormia sob a água, mas no pequeno quarto do Pelourinho, ninguém dormia. Luciana ouvia o som da chuva e revia o olhar de João Vasconcelos cortante, calculado, quase paternal. Sabia que o jantar seria mais que uma refeição. Seria um julgamento. Eduardo, deitado no sofá, olhava para o teto escuro. A verdadeira tempestade vinha agora não do céu, mas do sobrenome que ele tentara esquecer. Luciana. Não dormi. Pensa no jantar? Sim. Eu também. Está com medo? Não. Envergonhado. De mim ou de você? De ter escondido a verdade. Achei que te protegia, mas percebo que você nunca precisou de proteção.
Sou de sinceridade. Silêncio. Só a chuva, insistente, batendo como um tambor distante. O dia seguinte nasceu limpo. Salvador brilhava depois da tempestade, as ruas lavadas, o céu azul turquesa. Eduardo vestiu uma camisa branca passada, calça social escura, sapatos lustrados, roupas que não usava desde que deixara o luxo. Luciana o observava, meio triste, meio irônica. Voltando ao antigo mundo. Sou por esta noite. Tem certeza? E você? Está pronta para entrar nele? Não temo o seu mundo, Eduardo. Temo me perder nele. Então ficaremos de pé, juntos. No fim da tarde, deixaram o Pelourinho. Luciana vestia um simples vestido preto até os joelhos, cabelo preso, sem maquiagem. Eduardo dirigia um carro velho emprestado. À medida que avançavam, as ruas ficavam mais largas, as casas maiores, as luzes mais frias. Chegando a Itapuã, ela ficou em silêncio. Diante deles, uma mansão branca de 3 andares, portão de ferro e jardim de rosas. O ar cheirava a perfume caro, o aroma de outro mundo. Bem-vindo de volta, Sr. Vasconcelos, disse o mordomo. Eduardo apertou a mão de Luciana. Vem comigo. Na sala de jantar, João Vasconcelos os esperava diante de uma mesa de carvalho sob um lustre de cristal. Eduardo. Vou. Esta deve ser Luciana. Sim, senhor. O velho sorriu discretamente e os convidou a sentar. Apenas um jantar simples. O simples dele era prata polida, vinho francês e taças tão finas que pareciam quebrar ao respirar. Luciana manteve as costas eretas, o olhar firme. O garçom serviu o vinho. João ergueu a taça. Um brinde à verdade, mesmo quando dói. Luciana não bebeu. Sentiu a mão quente de Eduardo sobre a sua. O velho notou e sorriu de leve. Você mudou, Eduardo. Unquote. Simvou. Antes não suportava o cheiro de peixe. Agora, dizem que trabalha no mercado de São Joaquim. Não morri por isso. Até aprendi algo. E você, Luciana, o que achou disso? Achei que ele finalmente aprendeu a viver. O velho riu. Gosto de franqueza. Depois do primeiro prato, ele pousou a taça. Luciana, uma pergunta. Ama mesmo meu neto? O silêncio caiu. Sim, disse ela. Amo o homem que ele é quando esquece o nome Vasconcelos. João arqueou a sobrancelha. Bela resposta. Mas ainda não acredito. Não precisa, respondeu ela calma. Basta que ele acredite. Eduardo apertou-lhe a mão. Eu acredito, vô. Sabe que amor não paga contas nem salva empresas, não? Sim. E ainda assim escolhe ela. Sim. O ar pareceu parar. O velho se recostou, pensativo. Por fim, murmurou. Sempre achei o amor um luxo que os ricos não precisam. Talvez eu estivesse errado. Se você troca tudo por ela, ou é tolo, ou realmente ama. Luciana olhou firme. Talvez um pouco dos dois, senhor. João riu, dessa vez de verdade. Você tem fogo, menina da Bahia. Quando o jantar terminou, ele se levantou. Luciana, obrigado por ensinar a meu neto o que eu nunca pude. E você, Eduardo, lembre-se, riqueza só vale quando não esconde o coração. Do lado de fora, no carro, o silêncio foi quebrado pelo som da chuva voltando. Viu? Disse Luciana. Até alguém como ele entende que dinheiro não salva quem já perdeu a alma. Eduardo sorriu, cansado. E eu entendi outra coisa. O quê? Que não deixarei o velho mundo arrancar você de mim. Nem que eu perca tudo. Luciana o fitou. Não diga se não puder cumprir. Décevez, vous cumprir. A chuva engrossou. Salvador brilhava sob a água, o samba distante ecoando como profecia. O amor verdadeiro sempre chega com tempestades, e dentro deles, a tempestade acabava de começar. A Bahia despertou depois da chuva noturna sob uma luz tímida e tímida, como um raio de sol que hesita após a tormenta. As ladeiras do Pelourinho ainda guardavam poças, refletindo o azul do céu entre os paralelepípedos, mas dentro do pequeno quarto na colina, o ar não era leve e pesado, silencioso, quase sufocante. Luciana sentava-se à mesa, o jaleco branco pronto para o plantão. Eduardo encostava-se à janela, segurando uma xícara de café frio.
Desde o jantar na mansão, não haviam trocado palavra. Não por raiva, mas por medo de que qualquer palavra fizesse tudo desabar. Foi ela quem rompeu o silêncio. O que seu avô te disse ontem, quando saí primeiro? Perguntou se eu realmente entendia o que era o amor. E o que respondeu? Que ainda não entendo tudo, mas estou aprendendo. Luciana assentiu levemente. Ele parece não me odiar. Ele te respeita. E você? Eu te amo. And so. As palavras saíram simples, tão naturais que a deixaram sem ar. Luciana o olhou e nos olhos dele havia uma serenidade perigosa, real demais. Eduardo, não diga nada. Não quero que responda. Só precisava que soubesse. Não devia dizer isso agora. Por quê? Porque o amor não nasce de um contrato. Ele pousou a xícara e deu um passo à frente. Luciana, eu já esqueci que esse contrato existia, mas eu não. E preciso lembrar. Quando os 30 dias acabarem, você volta a ter tudo e eu fico só com este quarto. O olhar dele escureceu. Você acha que vou te deixar? Não acho. Sei. Porque sou um Vasconcelos? Porque você sempre será puxado de volta ao lugar de onde veio. A frase, dita com calma, cortou como faca. Ele se virou, mudo. Lá fora, o vento do mar levantava a cortina. Ambos sabiam. A tempestade estava chegando desta vez, de verdade. À tarde, o céu de Salvador se fechou. O vento rasgava as bandeiras das fachadas. Os barcos recolhiam-se ao porto. No mercado de São Joaquim, todos corriam para fechar as barracas, menos Eduardo, ajudando o senhor Jorge a travar a tampa do último caixote. Vai para casa, Oliveira, gritou Jorge. O temporal vem aí. Eduardo puxou a capa de chuva. E o senhor? Nasci nesse vento, não tenho medo. Mas você, vá à enfermeira da Bahia, tá te esperando. Eduardo sorriu, e o peito doeu ao ouvir aquilo. Correu sob a chuva que crescia. Quando chegou ao pelourinho, a água já caía pesada. A porta do quarto estava entreaberta, luz acesa. Luciana arrumava uma pequena mala. Eduardo parou, perplexo. O que está fazendo? Temporais chegam. Preciso ir para a feira. Mamãe está sozinha. Vou com você. Não. Luciana, a estrada é perigosa. Eduardo, já passei por tempestades piores do que essa. Não preciso que venha provar nada. Ele segurou seus ombros. Não quero provar. Quero te proteger. Ela ergueu o rosto, a voz trêmula. E eu não quero ser alguém que precisa ser salva. Os dois ficaram frente a frente, respiração misturada, o vento rugindo do lado de fora. Eduardo largou seus ombros, os olhos marejados. Então me deixa, ao menos, esperar você voltar. Luciana sorriu fraco. Se anda a ver para onde voltar. Puxou a mala e abriu a porta. O vento atirou os cabelos em seu rosto. Luciana, ele gritou. Ela não olhou. Viva como eu te ensinei, Eduardo. E eu preciso lembrar como é viver sem você. E desapareceu na chuva. A tempestade varreu Salvador naquela noite. O vento uivava sobre os telhados, a água descia pelas ruas em torrentes. A luz acabou. A cidade ficou às escuras. Eduardo ficou à janela, ouvindo o eco distante de um samba que o vento logo engoliu. Na escuridão, ele revia cada instante o riso, o olhar, o cheiro do cabelo dela. Cada lembrança era um compasso interrompido de samba. Quando o vento acalmou, levantou-se e pegou sua velha mala. Se a Bahia me ensinou a amar, tenho que aprender a manter esse amor. Abriu a porta e partiu sob a garoa fina, descendo em direção à rodoviária. Feira de Santana o esperava, e com ela, a verdadeira tempestade. Em Feira, a chuva caía tão forte quanto jamais se vira. A terra vermelha virara lama, a água cobria os tornozelos. No ônibus lotado, Luciana segurava a bolsa no colo, o olhar perdido na janela embaçada. Tudo lá fora era borrão árvores, casas, chuva. Partira de Salvador à meia-noite, sem avisar ninguém. Não por medo, mas por necessidade de respirar. Dentro dela, o vendaval era outro o olhar de Eduardo. As palavras antes de partir. Viva como eu te ensinei. Ela se perguntou.
Teria ele realmente aprendido a viver? Ou era ela quem fugia? Quando o ônibus chegou, a chuva cedia. Luciana caminhou pela rua estreita até a casa simples da mãe. Telhado velho, porta escura, cheiro de umidade. Battu. Luciana, e você? A vos fracas? Mas doce. Mãe. Dona Rosa sorriu ao vê-la. Magra, cansada, mas com olhos luminosos. Chuva brava, filha. Por que não avisou? Não quis preocupar. É por causa daquele rapaz? Luciana estacou. A senhora sabe. Feira é pequena, meu bem. As notícias voam. Ela tossiu leve e sorriu. Dizem que se casou com um homem da cidade grande. Mas olhando para você, sei que algo não vai bem. Luciana sentou-se ao lado dela, segurando-lhe a mão. Não é como dizem. Só ajudei ele em algo. E acabou amando. Luciana baixou o olhar. Foi um erro. Filha, o amor nunca erra. Ele só aparece quando temos algo a aprender. Mas ele é de outro mundo, mãe. Eu não posso viver num sonho. E tem certeza de que ele não pode viver no seu. A pergunta ficou suspensa. Lá fora, o tambor de um samba distante ecoava lento, triste, mas vivo. Na estrada, Eduardo seguia no ônibus da manhã. Entre operários e pescadores, roupas molhadas, sapatos sujos, coração em chamas. Quando contou ao senhor Jorge que precisava ir, o velho apenas riu. Vai, Oliveira. Quem busca o amor na chuva e não se molha, nunca amou de verdade. O caminho era longo. A chuva riscava o vidro, e em cada gota ele via o rosto dela, o olhar firme, o sorriso raro, as mãos pequenas cuidando de seus ferimentos. Ao chegar à feira, a chuva ainda caía. Eduardo perguntou a um ancião pela casa de Dona Rosa. Vai pelo som do tambor, rapaz. Lá sempre tem música. Luciana mexia a panela no fogão quando bateram à porta. Abriu e o coração parou. Eduardo estava ali, encharcado, coberto de lama, mas com olhos que brilhavam como o mar da Bahia depois da tempestade. O que está fazendo aqui? Ela sussurrou. Vim te buscar. Eduardo, enlouqueceu? A estrada está inundada. Já sobrevivi a tempestades piores dentro de mim. Ela o fitou, dividida entre raiva e lágrimas. Veio para quê? Dizer mais uma vez que me ama. Não. Vim para ficar. Se ainda me quiser. Luciana recuou. Vai deixar o trabalho, sua família, seu nome. Já deixei. Meu avô sabe. E o que ele disse? Disse, se ama. Viva como ela te ensinou. Ele disse, isso mesmo? Disse. Talvez tenha visto em você o que passou a vida procurando. Luciana chorou. Eduardo, você não sabe o que está escolhendo. Sei. Escolho a chuva, o vento, a Bahia e você. Ele segurou suas mãos. A Bahia me ensinou que o amor não teme a tempestade. Teme o silêncio. E eu não quero mais calar. Luciana o olhou fundo. Lá fora, o samba crescia forte, pulsante, como um coração que renasce. Tem certeza de que aguenta a pobreza? Já fui rico e vazio. Agora só preciso de você. Ela riu entre lágrimas. Você é louco. A Bahia é feita para os loucos que sabem amar. Abraçaram-se. Do lado de fora, a chuva caía, mas dentro daquela casa em Feira de Santana começava um novo sol. À tarde, Dona Rosa observava da porta o riso dos dois na cozinha. Suspirou, serena. Tempestade nenhuma dura para sempre, murmurou. Só o amor, se a gente souber guardar. E quando a noite chegou, a lua da Bahia rompeu as nuvens e iluminou o telhado simples. O samba do vizinho soava de novo não mais triste, mas cheio de vida, como o coração que acabara de sobreviver à tempestade. Feira de Santana, depois da tempestade, cheirava a terra molhada, grama nova e paz. As poças ainda refletiam o céu limpo, e a manhã nascia com o canto dos galos. Luciana abriu a porta. A névoa entrou junto com o ar fresco. Na cozinha, Eduardo mexia a panela de mingau para Dona Rosa. Você acordou cedo, disse ela, apoiando-se no batente da porta. Ele sorriu, virando-se. Dona Rosa mandou mexer sempre para não queimar. Já aprendi. Você não veio para cá para cozinhar. Não. Vim para viver com você. Luciana ficou em silêncio. Desde que ele chegara à feira, a casa parecia ter ganho mais luz.
Ele consertara o telhado, cuidava do jardim, ia ao mercado com Dona Rosa e à noite sentava com Luciana na varanda, ouvindo o samba no velho rádio. Tudo simples, tão simples que às vezes ela esquecia que aquele homem já vivera em mansões, cercado de poder e empregados. Luciana, disse ele, sério, deixa eu trabalhar. Quero pagar os remédios da sua mãe. Não precisa. Você não me deve nada. Não é dívida. É responsabilidade. Lou. Ela o observou roupas gastas, mãos escurecidas do sol, sorriso sincero e algo doce e inquieto se espalhou no peito. Ele realmente havia mudado, mas o medo ainda morava nela. Eduardo, você acha que consegue viver assim por quanto tempo? A vida inteira, se for preciso. É fácil falar. A Bahia não é só sol e samba. Tem dias de chuva. Tem dias em que o prato é só feijão e sal. Já comi feijão com sal. E ainda estou aqui. Luciana abaixou o olhar. Ele se aproximou, tocou de leve sua mão. Não vim para provar nada. Vim porque, sem você, a Bahia seria só um lugar. Com você, ela virou casa. Ela ergueu os olhos. A luz da manhã batia no rosto dele simples, verdadeiro, sem máscaras. E Luciana percebeu que seu medo já não era de perdê-lo, mas de acreditar na felicidade. À tarde, foram juntos ao mercado. Os feirantes o reconheceram. O moço da cidade, que trabalhara no mercado de peixe. Ô Vasconcelos da Bahia, a chuva não te derrubou, hein? Eduardo riu, apertando as mãos de todos. Bahia me ensinou a dançar samba na chuva. Luciana sorriu. Ele se misturava ao povo com naturalidade, como se tivesse nascido ali. Quando voltaram, Dona Rosa os esperava na varanda, o terço entre os dedos. Minha filha, disse ela, o velho da sua casa chegou. Luciana arregalou os olhos. Quem? O senhor João. Está ali dentro, esperando vocês. O coração de Luciana apertou. Eduardo correu para dentro. João Vasconcelos estava sentado na sala simples, segurando um copo d'água. Não havia nele o ar imponente de antes. Observava o pequeno altar com a imagem lascada de Nossa Senhora. Quando viu os dois, levantou-se e sorriu. Vim ver o que a Bahia fez do meu neto. Vô. Eduardo murmurou, emocionado. Não esperava que viesse até aqui. Estou velho, mas não cego. Quando vi seus olhos voltarem a brilhar, soube que alguém acendeu uma luz que o dinheiro nunca acenderia. Olhou para Luciana. Foi você. Obrigado. Luciana se atrapalhou. Eu. Não fiz nada, senhor. Fez. Ensinou-o a se curvar diante da vida sem vergonha disso. O silêncio caiu. Dona Rosa apareceu com um sorriso manso. Seu João, sente-se e coma conosco. Na Bahia, ninguém vai embora sem provar a comida da casa. Na mesa, arroz, feijão, peixe cozido e um prato de farofa. João observou, com um brilho nostálgico nos olhos. Esta é a melhor refeição que tenho em anos. Comeram quietos, num clima de paz rara. Depois ele pousou a mão no ombro de Eduardo. Não posso forçar você a voltar para a empresa. Mas se um dia quiser, leve consigo o que a Bahia te deu. Humildade. Entendi, vô. E você, Luciana, disse, voltando-se para ela. Se esse teimoso te fizer corar, bata nele e me ligue. Eu resolvo. Luciana riu. Eduardo ficou vermelho. Dona Rosa uniu as mãos, murmurando. A Bahia lavou duas almas perdidas. À noite, depois que João voltara ao hotel, Luciana e Eduardo sentaram-se na varanda. A lua cheia surgia entre as nuvens, igual àquela de Salvador quando tudo começara. Você acha que ele vai te perdoar? Ele não precisa perdoar. Só quer me ver feliz. E está feliz? Sim. Pela primeira vez. Não por poder, mas por um sorriso. Luciana encostou a cabeça em seu ombro. Então amanhã voltamos para a Bahia. O hospital precisa de mim e a Bahia precisa de você. Ele sorriu. Vamos para casa. O vento do mar chegou com cheiro de sal e de samba. A Bahia os chamava de volta não mais como dois perdidos, mas como quem, enfim, se encontrou. 2 dias depois, o amanhecer baiano os recebeu com luz dourada. A estrada de volta a Salvador cortava os canaviais verdes.
O vento trazia o perfume da terra. Luciana olhava pela janela do carro, os cabelos dançando. Eduardo dirigia tranquilo. Percebe? Disse ele. Até a estrada parece diferente. Desta vez, não estou fugindo do meu mundo. Estou voltando para ele. In sex. E não está sozinho, respondeu ela, suave. Quando a cidade apareceu no horizonte, o mar azul da Baía de Todos os Santos brilhou. Os telhados coloridos do Pelourinho pareciam notas de um samba alegre. Luciana segurou a mão dele. A pensão ainda estava lá pequena, úmida, mas cheia de lembranças. Luciana abriu a porta. O cheiro de madeira e café os envolveu. Eduardo ficou parado, sorrindo. Quem diria que eu sentiria falta até do teto caindo? Porque foi aqui que começou a viver. Não, foi aqui que comecei a amar. Luciana sorriu, baixando os olhos. Tocava cada objeto com cuidado: a cadeira onde ele dormira, a parede das discussões, a janela das chuvas. Eduardo pendurou a nova cortina e olhou em volta. Vamos recomeçar? Não, respondeu ela. Vamos continuar. À tarde, foram ao mercado de São Joaquim. Seu Jorge os viu de longe e gritou: Oliveira, voltou. A Bahia não te esqueceu. Eduardo o abraçou, emocionado. Foi a Bahia que me ensinou quem eu sou. O velho riu, olhando Luciana. A enfermeira da Bahia, né? Ele falou de você para todo mundo. Luciana corou. Falou o quê? Que a Bahia tem duas coisas que fazem o homem esquecer quem é: a chuva e o amor. E ele encontrou as duas em você. Eles riram. Jorge entregou-lhe o velho avental. Se quiser, o lugar ainda é seu. Volto, sim. Não pelo dinheiro, pela vida que aprendi aqui. À noite, Luciana voltou ao Hospital São Rafael. As colegas a abraçaram com alegria. O doutor Rodrigue sorriu. Luciana, a Bahia não vive sem você. E o homem que largou tudo por você. É verdade? Não largou o mundo, doutor. Só trocou de mundo. Mais tarde, do corredor, ela olhou a cidade lá embaixo, Salvador inteira acesa, o som dos tambores misturado ao mar. Eduardo a esperava no portão com 2 garrafas de caldo de cana. Primeiro plantão depois da tempestade, disse, sorrindo. Ela aceitou a garrafa. E parabéns a você, meu novo baiano. Caminharam pela praia da Barra sob o luar. Luciana tirou as sandálias, sentindo a areia molhada. Eduardo segurou sua mão. As dele estavam ásperas, queimadas de sol, mãos de quem trabalha, não mais de quem manda. Lembra quando você disse que, para ficar, eu teria que amar a Bahia primeiro? Lembro, pois agora amo. Porque a Bahia tem o seu rosto. Luciana riu, encostando-se nele. Você fala como poeta. Não, só escuto o samba que toca aqui dentro. Andaram em silêncio. O tambor distante soava quente, vivo. Tenho medo de um dia a Bahia te levar, como o mar leva tudo. Não, disse ele, olhando o horizonte. Já deixei o mar me levar uma vez. Agora fico. Ela o olhou, o rosto bronzeado, os olhos brilhando sob a lua. Aquele não era mais Rafael Montenegro, o herdeiro, e sim Eduardo Oliveira, homem da Bahia, da chuva, do samba e dela. Beijaram-se sob a luz suave, entre o som das ondas. Um beijo que não era promessa, nem despedida era lar. Na manhã seguinte, Eduardo acordou cedo, preparou café e deixou um bilhete sobre a mesa. Luciana, fui cedo para o mercado. Hoje a Bahia me ensina outra lição. Viver sem provar nada, apenas sentir. Luciana leu e sorriu. Pela janela, o sol dourava os telhados. A cidade já despertava com o compasso dos tambores. Ela sabia. A tempestade passara. Agora a Bahia, a chuva e o amor todos haviam ficado. O amanhecer em Salvador veio com vento do mar, cheiro de sal, e o compasso lento dos tambores de samba, o coração da cidade, despertando depois de um longo sonho. Luciana abriu a janela e olhou o Pelourinho acordar. Vendedores empurrando carrinhos de café, sinos da igreja ecoando, o aroma de pão de queijo misturado à brisa. Tudo parecia em paz, mas dentro dela, uma onda silenciosa ainda se movia. Eduardo já trabalhava no mercado de São Joaquim fazia um mês. Trabalhava de sol a sol, falava pouco,
Sorria mais. Tinha virado parte daquele lugar. Voltava toda noite com cheiro de peixe e sal, às vezes de cachaça e amizade. Luciana amava essa simplicidade, mas o medo ainda sussurrava. Paz demais nunca dura para sempre. Naquela manhã, enquanto ela se preparava para o hospital, Eduardo entrou, a camisa marcada de suor. Deixou um envelope sobre a mesa. O que é isso? Dinheiro. Seu Jorge me pagou a mais. Quero mandar parte para sua mãe. Ah. Luciana sorriu, suave. Não precisa. Eu sei. Mas quero. Ela assentiu. Depois, respirou fundo. Eduardo, preciso te perguntar uma coisa. Diga. Ouvi no mercado que seu avô quer te ver. Disseram que não é por raiva desta vez, mas por quê? Precisa de você de volta na empresa. Eduardo ficou em silêncio. O vento entrou pela janela, trazendo o gosto salgado da Bahia. É verdade, disse enfim. Ele mandou uma carta. A empresa está em crise. Disseram que precisam de mim. Vem. Você vem? Não sei. Você precisa saber. Ela o encarou calma, mas firme. Eduardo, se ainda existe uma parte de você que pertence àquele mundo, precisa enfrentá-la. Não por ele, mas por você. Você quer que eu vá? Quero que você pare de fugir. Perdoar a si mesmo não é escapar do passado. As palavras dela o atingiram fundo. Bahia o havia mudado, mas mudar não era o mesmo que apagar. Ele ainda devia algo àquele velho homem e àquele jovem que fora um dia. Tenho medo, confessou. Do quê? De ele não reconhecer quem me tornei. Então deixe a Bahia falar por você. Luciana tocou seu peito. Leve a Bahia no coração. Não deixe ninguém tirar isso de você. À tarde, ele partiu. Antes de ir, parou diante do mercado. Seu Jorge sorriu, os olhos brilhando. Vai se achar de novo, Oliveira. Desta vez vou fechar o que deixei aberto. Lembre-se, a Bahia não prende ninguém, mas quem vai embora sempre leva ela por dentro. Oh. Eduardo apertou-lhe a mão e sorriu. Quando chegou à mansão Vasconcelos, já era noite. Chovia fino, como se a própria Bahia o acompanhasse. João Vasconcelos o esperava no escritório, um mapa da empresa aberto diante dele e um cálice de vinho na mão. Ao ver o neto, ergueu o olhar sem surpresa. Sabia que você viria. O senhor mandou chamar. Sua voz mudou. Agora fala como homem. Foi a Bahia que me ensinou. Aquela moça? Luciana. O velho assentiu. Tive medo de que ela fosse apenas um sonho pobre te afastando do que é teu. Mas parece que foi ela quem te fez inteiro. Não quero perder o senhor, mas também não quero perder quem me tornei. João sorriu, cansado. E acha que eu ainda te obrigaria a isso? Eduardo, eu também aprendi. Passei a vida acreditando que proteger a empresa era guardar um legado. Estava errado. O verdadeiro legado é o coração que você achou. Os olhos de Eduardo se encheram. Desculpe, vô. Não. Perdoe você mesmo. E perdoa a mim. Abraçaram-se. A chuva lá fora soava como tambores distantes. Bahia os unia não mais como herança, mas como reconciliação. De volta a Salvador, Luciana o esperava na rodoviária. Não perguntou nada. Só olhou, compreendendo tudo. Ele a abraçou. Disse a ele que a Bahia é nossa casa. E ele acreditou? Disse: Se a Bahia te faz feliz, vou aprender a amá-la também. Luciana riu, com lágrimas. A chuva caía leve não de despedida, mas de bênção. Caminharam de mãos dadas pelas ruas molhadas do Pelourinho. As pedras brilhavam sob a luz dos postes. A cidade parecia suspensa no tempo. Luciana parou diante do pequeno café onde tudo começara. As paredes azuladas, as mesas de madeira, o velho rádio tocando samba. Lembra como você era desajeitado aqui? Eduardo riu. Lembro. Café amargo. E você disse que a Bahia não é para quem tem pressa. E agora? Já aprendeu a viver devagar? Ainda estou aprendendo. Centaurum sei. O cheiro de café e chuva misturava-se no ar. Eduardo tirou do bolso uma carta dobrada. O que é isso? A última carta do meu avô. Pediu que eu só lesse quando me perdoasse. Luciana abriu devagar. A caligrafia firme dizia: Eduardo, você aprendeu o que eu nunca soube amar sem barganha.
Dinheiro e poder voltam às mãos certas quando o coração é humilde. Se a Bahia te fez um homem melhor, leve-a em cada respiração. E lembre-se, perdoar não é esquecer o erro dos outros, é aceitar a própria fragilidade. Luciana suspirou. Seu avô escreve como poeta. Eduardo olhou pela janela. Acho que ele também está aprendendo a amar a Bahia. No dia seguinte, voltaram ao mercado de São Joaquim. As pessoas aplaudiram. Oliveira voltou com a enfermeira da Bahia. Seu Jorge, abre a garrafa. O velho gargalhou. E então, já se perdoou, rapaz? Acho que sim. Perdoar não é apagar, é parar de deixar o passado dirigir. Boa. A Bahia se orgulha de você. Luciana observou o mercado, o riso, o cheiro de peixe, o calor humano. Sentiu a alma leve, como se a tempestade interna, enfim, tivesse passado. À tarde caminharam pela praia da Barra. O pôr do sol tingia o mar de vermelho. Eduardo pegou uma pedrinha e a lançou longe. Sabia, no primeiro dia aqui, pensei que estava no fundo do poço, mas era só o começo. Luciana sorriu. E eu achava que não merecia ser amada, mas a Bahia me mandou você para me ensinar a acreditar. Amém? É mesmo. Eduardo respirou fundo. Luciana, depois de tanta chuva e tanto vento, você me perdoa? Por tudo? Ela o olhou, o sol dourando o rosto dele. Já perdoei faz tempo. Se não tivesse perdoado, a Bahia não seria tão linda agora. Ele segurou sua mão, beijou-lhe a testa. Obrigado. Por quê? Por me ensinar que o perdão é como um samba lento, constante, mas faz o coração querer dançar para sempre. Luciana riu, encostando-se nele. Ao longe, os tambores começaram a soar ritmados, quentes, como dois corações em compasso. À noite, o pelourinho brilhou em luzes e risadas. No quarto simples, Luciana pendurou uma foto na parede. Ela, Eduardo, Dona Rosa e João, sob o céu claro de Feira de Santana. Eduardo a abraçou por trás. Acho que a Bahia já não é só um lugar. Então o que é? É o jeito que a gente ama, perdoa e vive de verdade. Luciana fechou os olhos. Do lado de fora, a chuva voltou, macia como um sussurro. Mas agora não havia medo, porque a Bahia lhes ensinara uma última lição. Toda tempestade passa, só o amor e o perdão ficam. Bahia, 2 anos depois. O sol nascia cedo sobre a Baía de Todos os Santos, pintando o céu de âmbar. As ondas batiam mansas na areia. O som dos tambores de samba misturava-se ao canto das gaivotas. O pelourinho seguia colorido, vibrante, mas, na pequena pensão no alto da colina, a vida agora tinha outro ritmo. Luciana embalava uma menina de cabelos cacheados e olhos negros, brilhantes como 2 grãos de café da Bahia. A criança ria, e Luciana sorria com ela. Calma, esperança. Vai cansar o braço da mamãe, disse com voz de canção. Eduardo entrou pela porta, trazendo um cesto de peixes frescos, a camisa suada, o sorriso mais luminoso que o sol. Minhas 2 meninas acordaram cedo. Esperança estava com fome. Você não ouviu o batuque dela? Ouvi sim. Samba no sangue da Bahia. Ele pôs o cesto no chão, beijou a testa da filha e depois o rosto de Luciana. O cheiro de sal, vento e amor misturava-se o perfume da casa deles. Lembra? Disse ele baixo. No primeiro dia em que cheguei à Bahia, eu nem sabia o que era viver. Agora sei. É acordar e ver vocês 2. Luciana encostou o rosto em seu ombro. E eu sei que viver é te ver voltar para casa todo dia. Ficaram juntos, em silêncio. Lá embaixo, o burburinho da cidade, vendedores, risadas, copos tilintando, música formava a melodia de uma Bahia que nunca dormia. Não era só um lugar. Era o coração deles, a alma que os havia transformado. Ao meio-dia, Luciana foi ao Hospital São Rafael. O doutor Rodrigues, já perto da aposentadoria, sorriu ao vê-la. Luciana, você virou lenda na Bahia. Dizem que largou tudo e recomeçou com um homem do mar. Parece conto de fadas. Soubemos de verdade, doutor. Não? E todo conto de fadas começa assim com a verdade. Luciana sorriu e foi até a sacada do hospital.
O mar brilhava, refletindo o sol branco. Por um instante, viu ali o reflexo de si mesma de anos atrás, a enfermeira cansada, sem fé no amanhã, sorrindo para a mulher que aprendera a acreditar. Obrigada, Bahia, sussurrou. À tarde, Eduardo fechou o mercado cedo. Seu Jorge havia voltado para o interior, e agora era ele quem cuidava dos estandes de peixe. Sob o teto de zinco, o mar ainda fazia eco. Jovens o chamavam de Senhor Oliveira, e ele ria. Senhor nada. Sou só aprendiz da Bahia. Recolheu os cadernos e saiu. O sol dourava as fachadas antigas, e o som do samba misturado à bossa nova flutuava no ar. Parou na praça onde vira Luciana pela primeira vez de jaleco branco, correndo com uma garrafa d'água, a luz batendo em seus cabelos. Fechou os olhos e ouviu os tambores. Cada batida lembrava que todo começo vale a pena. À noite, a luz amarela enchia o quarto. Luciana ninava a filha, cantando baixinho, Dorme, minha pequena, Bahia te guarda, entre o som da chuva e o amor que não acaba. Eduardo observava da porta. Quando ela terminou, aproximou-se. Foi você quem escreveu? Não. A Bahia escreveu. Eu só emprestei a voz. Sentaram-se juntos. A lua subia sobre o mar, derramando prata sobre as ondas. O samba distante misturava-se ao riso das crianças, uma sinfonia sem tempestade. Eduardo segurou a mão dela. Você acha que nossa história acabou? Luciana sorriu. Não. A Bahia nunca acaba. Só muda o ritmo. Então seguimos o compasso? Seguimos. Sempre. A lua pairava sobre Salvador, e a chuva leve batia no telhado como notas de samba. Antes de adormecer, Luciana murmurou: Obrigada, Bahia, por nos ensinar a amar, perdoar e viver de verdade. Eduardo beijou-lhe a testa. Obrigado a você, Luciana, por me fazer pertencer a este lugar. Não? E a Bahia, cidade da chuva, da música e do amor, continuava a tocar seu samba infinito, onde dois corações se encontraram, se perderam e voltaram a ser um só. Na última noite da estação chuvosa, Salvador repousava serena, como quem sorri depois de chorar. A lua desenhava seda no mar. Barcos balançavam na Baía de Todos os Santos, e de longe vinham notas de guitarra, tambores e vozes. A Bahia ainda vivia, ainda cantava, ainda amava. Na pequena pensão, a luz amarelada escapava pela janela. Luciana escrevia em seu velho caderno, o mesmo dos tempos de São Rafael. Hoje, Eduardo ensinou nossa filha a ouvir a chuva. Ela encostou o ouvido no telhado e riu quando as gotas caíram. Olhei os dois e pensei, a Bahia sabe curar. Transforma trovão em canto, perda em recomeço. Ela olhou o quarto. As rachaduras nas paredes, agora cheias de história. A cadeira restaurada onde ele dormira. O parapeito da janela com flores lilazes. Tudo era o mesmo, mas tudo havia virado lar. A porta rangeu. Eduardo entrou com um violão velho presente de seu Jorge. Sentou-se ao lado dela, sorrindo, escrevendo para quem? Para a Bahia. E ela responde, sempre, com música. Ele dedilhou as cordas. O som se espalhou quente, misturado ao mar. Luciana cantou baixinho. Já andamos pela chuva, perdidos na escuridão, mas a Bahia nos guardou entre o amor e o perdão. Eduardo parou, olhando-a. Se não fosse por você, eu nunca ouviria essa canção. A Bahia é você, Luciana. Foi você quem me ensinou a escutar. Não, amor. Foi a Bahia que ensinou os dois. Você só precisou abrir o coração. De manhã, os sinos da igreja soaram e os tambores responderam. Luciana saiu para a varanda com a filha no colo. Lá embaixo, Eduardo e os vizinhos estendiam redes de pesca. Papa! Gritou Esperança, sorrindo. Eduardo a levantou nos braços. Esperança, sabe o que é a Bahia? É nossa casa. Luciana sorriu a resposta perfeita, fruto de toda uma jornada. À tarde, foram à praia da Barra. O vento cheirava a sal e açúcar. O mar sussurrava. Luciana sentou-se na areia, vendo a filha correr, enquanto Eduardo desenhava no chão um coração, um barco e uma frase.
Tudo começa e termina no amor. Ela pousou a mão sobre as palavras. E no meio está o perdão. Sim, ele disse. O perdão para a vida, para o outro e para nós mesmos. As ondas vieram e apagaram o desenho, deixando só duas pegadas lado a lado. Luciana olhou e sorriu. A Bahia não guarda nada, mas dá tudo. Eduardo apertou-lhe a mão. Porque a Bahia sabe, o amor não se guarda, se vive. Anoiteceu. A filha dormia e o quarto respirava sossego. Eduardo apagou a luz, deixando só uma vela. Olhou Luciana nos olhos, refletidos na chama. Se um dia a Bahia tirar tudo de nós, casa, trabalho, dinheiro, você ainda ficaria comigo? Ela o beijou, sorrindo. A Bahia não tira o que ela mesma deu. Você é a minha Bahia. Lá fora a chuva voltou. Não mais tempestade, apenas música. O samba suave de um amor vivido. Na manhã seguinte, Eduardo escreveu um bilhete e deixou sobre a mesa. Luciana, fui cedo para o mercado. Hoje a Bahia me ensina a última lição. Ame sem contar os dias, viva sem temer a perda, porque o verdadeiro eco do amor é ele continuar soando mesmo no silêncio. Luciana leu e sorriu. Da janela via a cidade despertar a Bahia viva, cantando sob o sol. E dentro dela, o samba seguia tocando, sem palco nem plateia. Bastava existir ela, ele e a Bahia, e o eco eterno do amor verdadeiro.